vem a bola fechada, o desvio não pegou o Durval, tenta tirar a zaga, Dracena protegeu para o Neymar, para a esquerda, batida! Gol do Santos! Neymar! Para a festa do torcedor santista aqui na Arena da Baixada, em todo o Brasil. Neymar limpou bonito de pé esquerdo, buscou o cantinho, apesar de...